Está sendo uma campanha muito importante que o Esporte Clube do Recife está promovendo, né? Então, não só para as rubro-negras, mas como para todas as mulheres, precisam se conscientizar de que é importante sempre estarem no médico fazendo os exames de rotina para se prevenir e não chegar ao diagnóstico certo. Então, mulheres, se cuidem, porque é necessário, a gente precisa se cuidar. E aproveitem que nosso Esporte Clube do Recife está promovendo essa campanha. É muito importante o esporte abraçar essa causa, né? Porque é mais uma instituição de grande porte que é formadora de opinião. E para dizer às mulheres, não só as rubro-negras, como todas as mulheres de Recife, né, de todo Pernambuco, que é importante que fique se cuidando. Não é porque a gente está numa pandemia que a gente tem que relaxar com cuidado dessa doença que é tão frequente e tão perigosa, de tanto risco, e que tem solução, né? Que tem tratamento. Um dia, um minuto, um mês vai fazer toda a diferença para o tratamento fazer o efeito. Então, mulheres, se cuidem, né? Porque é uma doença que está muito presente e que a gente, tendo o cuidado de ir ao médico, a gente pode se salvar.